porque no sé qué me está pasando con la cámara que no me está dejando conectarla. Bueno, hay que salir entonces y entrar nuevamente para que puedas acceder de nuevo a la sala, a la cámara y a la parte de audio. ¿Puede ser? Nossa, esse negócio da internet da gente bem lentinha, né? Ok, O meu, gente, pelo já está menos. transmitindo. Estou permitindo ainda a entrada aqui da professora Sueli. Então, nós temos ainda alguns participantes da nossa sala aqui que estão entrando. E já já a gente já dá início à nossa conversa, ao nosso lançamento do livro em homenagem à Josefina Plá. Muito boa noite a todos. Vou deixar esperar que a Sueli habilite a câmera, o áudio dela. Deixa eu ver. Sí, perfecto, Sim. perfecto, perfecto. Sueli, tudo bom? Você nos escuta? Sí, perfecto, perfecto. Ah! Voy a intentar hacerlo, sí. José. José, hay que salir y intentar entrar nuevamente. Creo que sería importante para que puedas. Eu liguei aqui o YouTube, mas não dá porque fica dando eco, gente. Vamos deixar só a Sueli habilitar e o professor José Antônio voltar para a gente começar, né? Essas coisas de internet, de plataformas, pessoas têm que. Não, nem todas estão habituadas, né? Tá numa experiência, né? Sim, eu acho que a Sueli agora conseguiu habilitar. Opa, tinha conseguido habilitar o som dela. Tem aqui também um bate-papo. Qualquer coisa a gente pode. Caiu. Caiu, mas ela já pediu para entrar novamente. Agora, talvez ela já nos escute. Sueli? Tudo bem? Nós não te vemos, mas você já está aqui na sala, o seu nome já aparece. Tem que habilitar só a câmera e o microfone. Tem nos ícones azuis que estão na parte de baixo da tela. Agora sim. Olá, tudo bom, Sueli? Olá. Sueli, na parte de baixo da tela tem um ícone azul que habilita o seu microfone. É o primeiro, da esquerda para a direita. Ah, agora sim. Ainda não te ouvimos. Ainda não. Um pouquinho mais alto, quem sabe mais perto do microfone, a parte que é microfone do computador.
O microfone está desabilitado de novo, tem que habilitar ele novamente. Tá vendo que tá uma bolinha vermelha? Quando aparece a bolinha vermelha, é porque ele tá, não tá funcionando. Agora. Agora sim. Ah, agora sim. Agora sim. Boa noite, Por um bem-vinda. pouquinho. Boa noite, obrigada. Isso, a gente estava aqui com outro professor, que é o professor José Antônio, mas ele também estava com dificuldades, teve que sair. A gente espera mais um minutinho para ver se ele retorna, para a gente dar início. Ó, é ele que está pedindo para entrar. Vamos só esperar ver se ele consegue habilitar o som e a câmera dele e a gente já dá início. Bom, o nome dele já está aparecendo aí. Ele falta habilitar a câmera e o som. Agora. Olá! Não te escuchamos todavía. Infelizmente, eu não consigo. Ele mesmo tem que habilitar o som dele. Ahora sí. Pero hay que habilitar el sonido. Sí, muy bien. Muchísimas gracias Ah. por la paciencia. Muchísimas gracias por la paciencia. He estado haciendo maravillas y magia. Gracias a la magia, pues hemos podido conectarnos. Así que muchas gracias. No, no hay problema. Podemos empezar entonces, ¿no? Perfecto, muy bien, sí. Muy bien. Bueno, entonces, bom, eu vou falar em português. Eu queria dizer boa noite a todos vocês que estão aqui, né, e também ao público que está aí nos assistindo no YouTube. É um grandíssimo prazer estar aqui com Damian Cabreira, o professor José Antônio, a Sueli, a Daiane, né, que são também autores, colaboradores da obra Rosquina Plá, uma produção múltipla e moderna desde a cultura paraguaia, né. Esse é um evento, então, de lançamento dessa obra, desse projeto, que eu e a Daiane começamos já tem alguns anos, né, e que finalmente se concretizou. Queria, primeiramente, também agradecer muito a Edunila, que assim acolheu, né, o projeto e levou o projeto adiante com muita seriedade. Então o livro passou por uma série de pareceristas, né, a obra foi super bem avaliada, né. Então agradeço muito a todo o trabalho da Edunila, o trabalho de edição que ficou muito interessante e todo o acompanhamento que eles nos deram aí até que o livro saísse. Eu vou falar assim um pouco sobre a minha experiência na pesquisa sobre a obra da Rosequina Plá, no contato com a produção dela. E mais assim vai ser um momento breve. Eu quero também ouvir os nossos colegas que estão aqui presentes, né? Então todo mundo vai ter a oportunidade de falar. E o pessoal que nos acompanha no YouTube pode fazer perguntas aí à medida que as pessoas vão dando seu relato, né? E falando sobre a sua experiência com a obra da Rosequina Plá, suas pesquisas, enfim. A gente tem aqui as pessoas falando direto do Paraguai, né? Então vai ser muito bom ouvi-los também, como é que é a relação então da obra com a Rosequina Plá dentro do próprio Paraguai, né? Aqui a nossa ideia e a ideia da coletânea que a gente estava lançando, que a gente está lançando, é divulgar a obra da Rosequina Plá no Brasil, né, muito mais, para se tornar bastante conhecida, porque afinal, quando se fala em literatura paraguaia no Brasil, são poucos os nomes que vêm à tona num primeiro momento, né. Eu acho que a Rosequina Plá é ainda uma autora muito desconhecida, né, e que merece ter aí uma maior divulgação no nosso país. Bom, desde que eu fui trabalhar na Unila em 2012, sou professora da Unila já desde esse ano,
eu comecei a ter mais contato, né, com a cultura e a literatura paraguaia. Mas, assim, a minha pesquisa, efetivamente, né, com a obra da Rosetina Plá, ela começou, ela teve início só em 2017, né? Apesar de eu já conhecer algumas coisas dela, ela entrou como objeto de pesquisa no meu projeto de pós-doutorado, né, que eu comecei a constituir, escrever em 2017, não, 2016, e em 2017 eu fui fazer o postdoc realmente, né? E a partir daí, então, é que eu passei a me dedicar mais à obra da Rosetina Plá, mas até hoje eu acho que ainda conheço pouco, né, principalmente por esse caráter, por ela ser uma intelectual multifacética, né, trabalhar aí com uma série de coisas, né, não só criação literária, mas toda uma produção artística e toda uma dedicação ao estudo e à sistematização, à historicização, inclusive, da cultura paraguaia, né? Então, na verdade, esse caráter multifacético que me fascinou, assim, e especialmente também uma coisa que estava me interessando muito no período, que era a presença do barro, né? O barro como um elemento produtivo, não só na obra dela, mas na obra de outros autores. Ela era uma das autoras que eu analisava, né? E através desse elemento eu pude conhecer mais, não só da narrativa, mas também desse lado artístico, esse lado da Rosetina Plá ceramista, né? Que para mim foi, assim, uma coisa muito fascinante, né? E ver, principalmente porque eu percebia, né, um diálogo constante dessa produção artística dela, da cerâmica, com a narrativa, né? Ela trazia também para a cerâmica uma forma de escrita da história do Paraguai e, principalmente, uma forma de registro da cultura popular e da cultura ameríndia. Aí agora deixa eu ver. E da cultura ameríndia, né? Os paiaguás, por exemplo, ela tem um texto bastante interessante, até ela tem uma pesquisa interessante sobre os paiaguás, e que foi uma das coisas que me levaram a trabalhar com o barro na obra dela. O capítulo que eu escrevo em colaboração aí à nossa coletânea é um capítulo que está mais dedicado a tentar entender um pouco o perfil intelectual dela, né? Entender a Rosetina Plá como uma intelectual dentro do Paraguai. E uma das coisas, assim, que para mim ficou bastante evidente, que cada vez mais, a partir do momento que eu ia conhecendo a obra dela, ia ficando mais forte, era um caráter etnográfico, né, de alguém que estava fazendo uma etnografia da cultura paraguaia. Então eu acabo desenvolvendo um pouco essa questão dentro desse capítulo que faz parte da coletânea. Que mais? Chamo de caráter etnográfico principalmente porque ela vai se dedicar, né, à cultura popular, especialmente, e até certo ponto, né, à cultura ameríndia, né, com, por exemplo, a presença dos paiaguás. Mas ela também é uma intelectual nesse sentido de tentar estar sempre organizando, sistematizando, né, parece que esse desejo dela havia um desejo, um grande desejo dela, de ver a cultura paraguaia posta em livro, ter contado a sua história, né? Ela vai escrever toda uma história sobre a cerâmica no Paraguai, por exemplo, sobre o barroco guarani no Paraguai. Então, tem sempre esse afã, né, pela organização e sistematização da cultura paraguaia. Eu posso, depois espero poder voltar a falar mais, mas de início é isso. Também quero ouvir também os colegas que estão aqui. E eu passo a palavra para a Daiane, então, que também topou. Agradeço, né, a Daiane, por ter topado aí
esse projeto que a gente levou, acabou levando adiante, né? Conheci a Daiane lá, não, nem lembro mais exatamente que ano, né, Daiane, mas sei que eu participei da banca de mestrado dela, hoje ela já está no doutorado, né? 2016, acho. 2016. Okay. Então, tudo ao mesmo foi, tempo. Foi por aí. E daí, a partir daí, é que a gente começou a elaborar aí esse projeto que agora se conclui. Mas é contigo, Daiane, fica à vontade para... Obrigada, Débora. Boa noite a todos. É, gostaria de começar agradecendo a Débora pelo convite, né, pela confiança de tentar colocar em prática esse projeto com ela e que agora está saindo à luz. E aos autores. Deu uma travadinha na internet da Daiane. Não escuto, Daiane. É, assim, gente. Pois, né? Ah, agora por terem aceitado também esse desafio. E por terem... Ó, caiu. Da minha vivência. Daiane, a tua imagem... Ai. A gente te ouve, só a tua imagem que não tá aparecendo. Ah, eu tô tentando voltar. Eu fui de intercâmbio para Assunção e descobri a figura da Josefina Plá no curso de letras, né? E sempre me interessou pela sua escrita, nós tínhamos acesso mais à sua poesia, mas também era uma figura que me intrigava, porque o meu círculo no Paraguai romantizava demais. Eu tinha essa impressão que romantizava muito a figura da Josefina Plá, a relação dela com o Julián de la Herrería, né? E essa imagem de velha dos gatos que eu detesto. Então eu sempre tive essa curiosidade de saber mais da vida da Josefina Plá, mas como um interesse de pesquisa mesmo, né? Então eu fui para os estudos biográficos, eu tentei escrever algo diferente, resgatando a produção dela em trânsito, porque tinha também essa ideia do arraigo, né? Ela ficou no Paraguai por amor e viveu ali toda a sua vida e morreu ali como se ela tivesse estancada, mas eu vi uma Josefina em movimento e eu queria transportar isso para os estudos, né? Então, por isso que eu destaco. E quando eu descobri ensaios dela sobre o Brasil, e pronto, aí tem um trânsito, né? Ela está preocupada com outros países, ela está em movimento de fato. E para, né, uma brasileira encontrar textos de Josefina Plá, aí a gente fica muito satisfeito, porque consegue unir, né, interesses pessoais e de pesquisa, e também aquele sentimento nacionalista de estrangeiro deslocado em outro país, né, encontrar uma espécie de âncora ali no meio de tudo isso, né? E tenho trabalhado com arquivo, recuperando esses textos da Praça do Brasil, recuperando outros textos, tentando resgatar algumas fotografias, algumas cartas do arquivo dela, né? E escrevi uma biografia, que até saiu essa semana, foi prêmio na Espanha, né? O prêmio da Fundação Maria de Paula de Ruiz Martínez, foi publicado essa semana, em outro momento também vamos falar desse texto, né? E eu trato a Josefina como uma impossível ausente, né? Intertextualidade com um dos poemas dela. Mas eu penso que essa nossa publicação também era já um impossível ausente nos estudos literários, né? Porque a gente fala muito, a Josefina é pouco conhecida, mas na verdade é porque a gente tem essa ausência de reunir em volume vários pesquisadores que nós vimos que sim, existimos, né? Então, ele vem suprir essa ausência, por isso que eu acho que estamos dando um passo bastante importante. Estou feliz de estar aqui com vocês, né? Porque é necessário, não? Essa reunião, essa criação de redes e fazer-se conhecer como
Você finistas, que somos aí um grupo de interesses comuns, né? E o meu artigo no livro, ele tem hoje em dia pouco a ver com a minha pesquisa atual de doutorado, que é mais a questão do arquivo, né, atualmente. Ele analisa dois contos da Josefina Plá do ponto de vista das mobilidades culturais, que é um tema que me interessa bastante, né, pensar essa Josefina Plá como uma estrangeira olhando para uma cultura outra, né, e como isso se manifesta nos contos, na narrativa dela, principalmente. E, então, analisei o La Piana da Severina e La Mano e la Tierra. E gostaria de ouvir os colegas primeiro, para depois continuarmos nossa conversa, né? Uma coisa mais, assim, dinâmica. Não... Obrigada, não sei para quem eu passo a palavra. Não sei também, Sueli, quem sabe, poderia Bom, começar. Boa noite a todos. Eu gostaria de agradecer o convite feito pela Daiane e pela Débora para participar dessa coletânea, dessa obra que considero de grande relevância para os estudos literários brasileiros, paraguaios, enfim, a literatura, né, mundial em si. E eu gostaria, assim, de dizer que esse... O meu capítulo é um recorte da minha tese de doutorado, que eu defendi em 2011, em Assis, na Unesp de Assis, sob orientação do professor Antônio Esteves. A origem dessa, digamos assim, dessa paixão pela obra da Josefina Plá, por incrível que pareça, ela veio de uma música. Um dia o professor Paulo Nolasco perguntou para mim, o que você vai fazer no seu doutorado? Qual vai ser seu objeto de estudo? Porque eu trabalhei aqui, a Eulina, que é uma escritora aqui da região. Eu disse, professor, não pensei ainda. Estou pensando em trabalhar literatura paraguaia. Aqui, na época em que nós fizemos faculdade, nós conhecíamos Rua Bastos, né? Falava-se de Rua Bastos. E um dia eu me lembrei que a Eulina, essa escritora, que eu trabalhei no mestrado, na especialização, assim como eu, porque ela era fazer parte da minha família, nós tínhamos assim, uma verdadeira, vamos dizer assim, um apego à cultura paraguaia, à música, à gastronomia, assim por diante. E eu me lembrei, como eu trabalho a questão da... Já trabalhei a questão da mulher, a questão do feminismo no mestrado, eu pensei assim, as músicas paraguaias sempre tem alguém que é homenageado. Lógico que não é a Josefina Plá nesse caso. E essa Eulina, ela gostava, ela já faleceu, de uma guarânia, de uma poca chamada Josefina. Quem é daí sabe, dessa região conhece. E a partir dessa música, eu pesquisei e encontrei Josefina Plá. E assim começou, em 2004, esse é meu estudo, meu caminho pelas obras. Comecei a fazer leituras de pequenos textos, fui ao Paraguai, fui muito bem recebida pelo professor Miguel Angel Fernandes. Por sinal, tem um quadro que ele me deu aqui atrás, que é da Josefina Plá. E comecei a coletar, né, esses dados, materiais, livros, manuscritos, textos sobre literatura brasileira, Cecília e outros autores nossos aqui. E fiz o recorte do meu projeto de pesquisa em cima dos contos, juntamente com o professor Esteves. Então, eu achei muito interessante porque ela, eu posso dizer assim, o que eu quis defender nessa minha tese? Nós temos uma, pelo menos na nossa região, nós temos, eles têm, o povo que tem uma visão de feminismo, aquela velha imagem do feminismo que a mulher tira o sutiã, que a mulher não sei o quê. Isso é uma coisa cultural que eu tenho aqui. E na Josefina Plá, ela é feminista, digamos, como está escrito no meu texto, de uma forma sutil. E esse feminismo, ele se expressa pelas vozes que ela atribui às mulheres das classes pobres paraguaias. Eu sei também que ela fez, eu tenho material, que ela fez um estudo, algumas entrevistas com mulheres paraguaias das classes pobres, como, digamos assim,
um material para ela escrever os livros dela, os contos dela, que tem muito de real, né? Muito de real, de personagens reais nos contos dela. E eu me apaixonei, então, pela obra da Josefina, tem a poesia, tem teatro, principalmente, mas os contos dela, onde ela mostra essa subalternidade feminina, né? Como dizer, uma, digamos assim, eu chamo de uma denúncia universal dentro do estudo do realismo, porque a finalidade dos textos realistas é denunciar essa situação, principalmente, como a professora Débora falou, dos ameríndios. Né? Ela mostra muito bem, representa muito bem em seus contos, né, a mulher indígena paraguaia. E eu apaixonei também muito, porque nossa região aqui é do Tereré, eu estou 160 quilômetros da fronteira, né, do Paraguai. Eu fiquei muito encantada, e eu me pesquisando em outros países daqui da região, como a Bolívia, por exemplo, a questão do Diopará, quando ela associa o Guarani ao castelhano, né, que ela se chama de Diopará. E depois que eu terminei minha tese de doutorado, eu fiquei muito curiosa para saber, será que, quem escreve? Eu sei que alguns contos do Rua Bastos tem, ele usa, né, essa técnica do Diopará. Aí eu pesquisei na Bolívia, também uma escritora, Giovanna Santa Cruz, se não me lembro, eu ganhei até o livro dela agora, ela tem alguns contos, que são lendas guarani, né, onde a autora usa essa forma de escrita, que é associando o guarani com o castelhano. Mas, enfim, eu fiquei muito feliz, porque é uma forma de divulgar, né, todo esse trabalho. Foi muito prazeroso para mim. Não tive, assim, vamos dizer, aquele cansaço, né, de jeito nenhum, pelo contrário. Né, eu fiquei muito feliz por poder trabalhar, e até porque, além da obra dela, dos contos dela, eu fiquei conhecendo a família dela, o professor Ariel, a dona Vidalina, e isso também me ajudou muito, né, a analisar essa mulher, essa voz feminina nos contos dela. Mas é isso que... E eu quero, de novo, agradecer a vocês duas, né? E, se Deus quiser, nós vamos fazer muito sucesso. Obrigada. Obrigada, Sueli. A gente que te agradece pela sua colaboração. De que lugar que você está falando? Eu estou falando de Maracaju, Mato Grosso do Sul. Olha só. 160 quilômetros de Ponta Porã. Ah, olha só. Muito bem. Muito obrigada, viu, Sueli? Vamos passar agora a palavra para o Damian, que o Damian já está aqui já faz um tempo, né, Damian? Vamos escutar o Damian. Bom, eu queria agradecer, primeiramente. Estava pensando na minha relação com a Josefina Plá. Eu acho que começou quando eu terminei o colégio e eu li uma antologia de contos completos da Josefina Plá. Eu acho que foi meu primeiro acesso à obra dela e, em certo sentido, contribuiu na minha busca pessoal também, literária e acadêmica. Mas o que eu acabei percebendo depois, a respeito da obra da Josefina Plá, é que, como a Daiane falou, a Josefina Plá constitui quase uma espécie de nome mítico. E o que é que existe por trás desse nome Josefina Plá? O que é que acontece quando você invoca a força, a potência desse nome? Eu acho que aparece uma espécie de um efeito muito forte, que é um efeito de autoridade. E é um efeito de autoridade no sentido quase Foucaultiano, de sujeito que se inscreve no espaço e tem algo a dizer sobre si mesmo, biograficamente, num determinado espaço, mas também sobre a própria obra. E Josefina Plá é um sujeito biográfico que certamente construiu uma fala própria e fixou essa fala própria num determinado espaço, com um exercício muito insistente, certamente. E
O que ela fez por meio dessa insistência e dessa inscrição nos espaços foi preencher certos vazios que existiam no Paraguai. Então, ela preencheu o vazio das ausências, nesse caso da ausência afetiva, que é sempre rememorada quando se pensa no Julián de la Herrería, mas também de certas distâncias por meio da prática. Ela preencheu, em certo sentido, um espaço consigo mesma. Eu acho que essa presença da Josefina Plá no espaço foi uma escrita muito mais potente que qualquer texto que ela escreveu. Certamente, parte dessa presença é uma presença que também está conformada por textos. E ela preencheu páginas e páginas com metáforas, com imagens, com narrativa, com histórias, mas também com crítica, com ficção. E foi uma dessas poucas mulheres na história do Paraguai que conseguiu fazer esse processo de inscrição no espaço por meio dessa constância e atravessar o Paraguai, um Paraguai onde é muito difícil, tem sido muito difícil, sempre foi muito difícil, continua sendo difícil ser mulher. E além de ser difícil ser mulher, é muito difícil construir coisas, e mais difícil ainda que construir coisas é manter as coisas previamente construídas. E o que ela fez com essa inscrição de autoridade, com a Josefina Plá como sujeito autorizado, autorizada seria, em feminino seria o apropriado, né? Quase, no Paraguai seria quase uma espécie de incorreção gramatical. E o que ela fez, em certo sentido, foi preencher esse espaço com essa subjetividade feminina e quase que preencheu não somente o espaço consigo mesma, mas ela criou uma cena nova com essa presença. Eu acho que ela também comunicou, transmitiu a sua própria vontade, o seu próprio desejo de preencher espaços a todas as pessoas que tiveram e que cresceram em torno dela também, profissionalmente, mas também artística e criativamente, criando nesse Paraguai, que é um país noturno, os caminhos que se abrem justamente por meio da constância e por meio do exercício e da prática de abrir espaços nos espaços, dentro dos espaços. Essa então é a minha relação com a Josefina Plá, e no que diz respeito ao artigo, ao capítulo que eu escrevi, eu trabalho, faz uma análise de um conto da Josefina Plá, que é o conto Jesus Menino, que se trata de uma história ambientada durante a ocupação estrangeira do Brasil e da Argentina, do Império do Brasil, nesse caso, e da Argentina, de Assunção, depois da guerra contra a Tríplice Aliança. Basicamente, eu achei esse texto interessante para mim, porque a mim me interessam as relações do Paraguai com o Brasil e a Argentina, a relação da tríplice fronteira, as questões de fronteira em geral, mas também foi uma desculpa para pôr em prática uma questão que é uma preocupação atual minha, que tem a ver com o conceito de espacialidade nos textos narrativos. O espaço que, geralmente, na maioria das narrativas, é uma questão periférica, quase só como uma tela de fundo onde acontecem as histórias. Eu percebi que tem alguns autores, especialmente autoras, que concebem o espaço como um espaço antropológico, como um espaço praticado, como um espaço que tem potências semânticas também. E basicamente o que eu tento fazer é essa identificação das textos
tensões tributeiriças, mas especialmente das tensões entre o Paraguai e o Brasil, a partir das personagens da Josefina Plá nesse ponto, uma interseção entre a noção de espaço, corpo e identidades. Obrigada, Damian. Muito bom ouvir. Não tinha escutado ainda essa ideia dessa presença, né, de pensar na Josefina Plá como uma presença feminina, né, como ocupar o lugar que ela ocupou, né, o espaço que ela ocupou, a partir dessa perspectiva. Mas vamos passar a palavra para o professor José Antônio, que também está aqui já aguardando já faz um tempo, já entrou, já saiu, né, professor? Então, fique à vontade para nos falar sobre a sua relação com a obra da Josefina Plá e o seu capítulo. Muy bien, muchas gracias. Pues lo primero de todo, queridas profesoras Dayane y Débora, queridos colegas, profesores, profesoras, amigos todos, pues muy buenas tardes. Yo lo primero que me gustaría deciros es que me siento muy feliz de compartir hoy aquí a través de este medio digital mis impresiones sobre la obra de Josefina Plá. Además, yo soy como una especie de alienígena extraño porque, curiosamente, tengo que estar muy agradecido porque yo soy medievalista. Es decir, se supone que soy especialista en literatura medieval europea. Y voy a hablar de una autora súper, más que contemporánea, modernísima, como Josefina Plá. Me he ido de los siglos V después de Cristo hasta el XV, me he ido pues al siglo XX prácticamente. Por eso yo soy el gran agradecido, ¿no? Así que voy a agradecer a la profesora Dayane, amiga y colega de algunos años, el haber tenido la gentileza de invitarme a escribir encima un artículo en este libro tan maravilloso que hoy se presenta, que además recoge el trabajo tan rico, tan enriquecedor, tan fecundo de muchos colegas desde ópticas y puntos de vista tan diferentes sobre Josefina Plá. Bueno, mi relación con Josefina Plá, al margen de mi apego e inclinación a la Edad Media Europea, pues comienza aproximadamente en el año 1998, cuando llegué por vez primera al Paraguay de España, invitado por una universidad paraguaya, para fundar un departamento de lenguas modernas primero y de relaciones internacionales después. Bueno, desde el primer instante que puse un pie en la República del Paraguay, pues comencé a indagar, a investigar sobre la literatura paraguaya. Entonces, quería saber un poquito acerca de sus orígenes, de su génesis, de su evolución y, por supuesto, de sus autores contemporáneos y modernos. Así que es cuando comencé a leer vorazmente, realmente, a Manuel Ortiz Guerrero, modernista. Empecé a leer a Augusto Roa Bastos, a Gabriel Casaccia, a Elio Vera, a Rubén Vareiro Sayer y a toda una serie de autores y autoras paraguayas clásicas y consagradas en el Paraguay. Y, cómo no, comencé a leer a Josefina Plá, porque tengo que deciros que realmente Josefina Plá es la gran desconocida en España. Es una mujer absolutamente desconocida y tengo entendido que todavía no aparece en los manuales de literatura española. Y eso es una cosa que tendríamos que rescatar, como poquito a poco hemos rescatado la imagen, la voz de otras mujeres españolas en el exilio, como María Zambrano, que por fin se le está dando prestancia y voz en España. Bueno, pues era el caso de Josefina Plá, yo no la conocía. Entonces, Josefina me llamó la atención por muchas razones. Primero, porque era española, era compatriota mía y eso me llamaba la atención. Pero sobre todo, a medida que la iba leyendo e iba explorando su obra, me llamó la atención su versatilidad, su plasticidad, su enorme creatividad y sobre todo esa descomunal adaptación a diferentes ramas artísticas. Es decir, como lo han dicho muy bien antes mis compañeros, la pintura, la cerámica, la poesía, el cuento, el ensayo, etcétera. Esa plasticidad, esa capacidad camaleónica
para adaptarse a diferentes medios artísticos me gustó mucho. Y cuanto más la exploraba y leía, más me atraía, me llamaba la atención. Pero fue el cuento, los cuentos muy especialmente los que comencé a admirar y a apreciar. Y esto es muy importante. ¿Por qué me llamaron la atención los cuentos en especial? Pues muy buena pregunta. La respuesta, primero, por sus protagonistas principales, las mujeres. Pero sobre todo, de manera particular, las mujeres abandonadas, las mujeres que sufren, las mujeres que son maltratadas, las mujeres indígenas, las mujeres que son engañadas, las mujeres campesinas, en definitiva. Segundo, por esa forma tan creíble con la que Josefina Pla describe a todas esas mujeres en un contexto, en un ambiente que es muy creíble. Y tercero, y creo que para mí es lo más importante, por su capacidad de mimetizarse con el lenguaje local, con el habla popular, con el yopará, con lo que a mí me gustaría llamar el lenguaje nativo o también el lenguaje autóctono puro y prístino del Paraguay, y que Josefina utiliza de una manera absolutamente magistral para describir a estas pobres mujeres y su espacio vital. Entonces, fue como cuentista, como escritora de cuentos, que me llamó la atención muchísimo Josefina Pla, y la encuentro tremendamente fecunda en ese sentido. Bueno, destaco unos cuentos que me llamaron muchísimo la atención: La mano en la tierra, creo que se ha mencionado, La niñera mágica, Acacupé, Mala idea, El espejo, Maní tostado, Maína, Plata y Viví, que me pareció muy interesante porque refleja muy bien las circunstancias, episodios locales característicos del Paraguay. Cuídate mucho, que en español peninsular pronunciaríamos cuídate mucho, cuídate del agua, en este caso Cayetana, que es un cuento especialmente interesante que describe muy bien también la psicología y las conductas de las mujeres maltratadas que sufren y que en general, en la mayoría de los casos, proceden del campo, del interior. Otro cuento, Siesta, etcétera. Es decir, todos estos cuentos y otros están repartidos prácticamente en cuatro títulos, ¿no?, que comienzan, si mal no recuerdo, a partir de 1963, en un lapso de unos 26 años. Primero creo que es La mano en la tierra, después El espejo y El canasto, 19 años después, en 1981, La pierna de Severina, que la mencionó antes el profesor Damián, de 1983, y La muralla robada, de 1989. Entonces, a lo largo de todos estos cuentos que me llamaron mucho la atención, surgen toda esa caterva, ese grupo, esa patulea de personajes femeninos como la vieja Úrsula, como la joven doña Isabel, la india María, que ya tiene un destino trágico, murió al dar a luz a su hija Cecilia, a Miguela, a la que preñaron varias veces y no le sobrevivió ningún membí cuera, ningún niño, a la sufrida y doliente Ñaconcha, que sufre prácticamente en silencio los avatares, las circunstancias de la vida, a Manuela, que murió desangrándose mientras paría, a una mujer anónima que tuvo una muerte terrible tras el choque de un colectivo, a Cayetana, que murió echando sangre a borbotones, etcétera. Es decir, en este sentido, Josefina me llamó la atención porque está denunciando verdaderamente la situación trágica y lamentable de las mujeres más desfavorecidas en el Paraguay. Una situación, por cierto, que desde mi punto de vista no solamente no ha cambiado en Paraguay, sino que ha empeorado de manera sobresaliente. Entonces, denuncia Josefina la situación lamentable y trágica de la mujer del campo. Sus personajes femeninos o casi nunca tienen un final feliz o no tienen sencillamente ningún final feliz. Y ahora, brevemente, si me lo permitís, voy a pasar a hablar muy brevemente, repito, de mi modesto y humilde aporte a esta colección maravillosa de artículos sobre Josefina Pla, que se han recogido en este libro que lleva por título Josefina Pla, una producción múltiple y moderna desde la cultura
paraguaya y que ha estado a cargo de las profesoras Débora Cota y Dayane Pereira Rodríguez, que han hecho un trabajo absolutamente magnífico, hay que decirlo, en justicia. Bueno, mi aporte ha girado en torno a un artículo que trata de explorar la concepción del amor en la poesía de Josefina Pla, que es una concepción muy diferente, es un tema diferente que no suele abordarse en sus cuentos. Y en la poesía Josefina Pla tuvo un papel bastante destacado en este género desde 1934 aproximadamente. A partir de este año Josefina pues no deja de escribir poesía y comienza con un poemario que se llama El precio de los sueños. Bien. En su poesía, el amor constituye uno de sus principales temas recurrentes. Le gusta tanto que lo aborda desde ángulos, desde perspectivas diferentes. Y todo esto nos permite, como lectores, comprender, percibir la naturaleza multidimensional de Josefina Pla a la hora de entender el mundo interior desde el punto de vista del amor, de una manera plástica y heterogénea. Entonces, este artículo trata de explorar y describir esa naturaleza en torno al amor tan rica en varios de sus poemas. A veces Josefina nos presenta el amor como una contradicción y utiliza una figura literaria que es prototípica de la literatura clásica española, porque en esto hay que decirlo, Josefina tiene una influencia barroca impresionante. Se nota en el estilo, en el lenguaje y fundamentalmente en el uso de las figuras literarias. Y a la hora de hablar del amor como contradicción, utiliza el oxímoron, aparte de las metáforas, imágenes y otras figuras que mencionó muy bien el anterior compañero mío. Otras veces el amor se entiende como un deseo de unión compartida, pero al mismo tiempo como una especie de subversión, de rebeldía. Otras veces el amor se asocia a la naturaleza, al amor compartido, al amor incondicional, al amor platónico, o como en un poema muy hermoso que se llama Te quiero, el amor se presenta como una corriente eléctrica que es capaz de situarse en una escala que va más allá de la vida y de la muerte. Y finalmente, para acabar, yo diría, y me diría a mí mismo también, que la naturaleza del amor en la poesía de Josefina Pla es realmente, repito, variada, es polivalente, es heterogénea y muy probablemente refleja todos los diferentes estados anímicos y emocionales de la propia poetisa. Pero independientemente de todo ello, toda esa suerte de emociones genera un macrocosmos poético de indudable creatividad y belleza que recurre a todo ese potencial lingüístico y literario que posee indudablemente Josefina como una mujer tremendamente culta que lee muchísimo. Entonces, este artículo ha pretendido con humildad sentar las bases para un estudio más profundo y sobre eso yo tengo la esperanza de que algún especialista llevará a cabo muy pronto un estudio sobre ese mismo tema, el amor en la poesía de Josefina Pla. Que así sea y muchas gracias. Obrigado. Nós que agradecemos, professor José Antônio, a sua contribuição na coletânea foi muito importante, assim como a da Cíntia, né, que não está aqui hoje, mas foram contribuições sobre a poesia da Josefina Pla, então foram bastante relevantes, fizeram com que a coletânea se tornasse um pouco mais completa, né? Ainda que eu acho que faltam muitos aspectos da obra da Josefina Pla que não estão presentes ali nessa coletânea, né? Acho que, por exemplo, o estudo sobre o teatro, né? Seria muito bem-vindo, né? Porque a gente não conseguiu aí ninguém que estivesse trabalhando isso, pelo menos não era do meu conhecimento naquele momento alguém que estivesse trabalhando a questão teatral, né? Esse gênero, né? Desde a produção da Josefina Pla. Então, tanto o seu trabalho quanto o trabalho da Cíntia sobre a poesia especificamente, né? Da autora foram bastante importantes nesse sentido, de dar uma certa completude à obra que está incompleta com relação aos aspectos aí que podem ser abordados nessa produção multifacética.
Bom, gente, todo mundo já falou, assim, eu queria saber se vocês têm perguntas. É, eu queria, por exemplo, eu acho que seria interessante, acho que o professor José Antônio já falou no título de alguns contos que enfatiza a questão da mulher, mas talvez a Sueli, por exemplo, pudesse dar uma dica, Sueli, para o leitor brasileiro que fosse começar a ler a Josefina Plá agora e que se interessaria para ver, né, essa questão de como ela trabalha com a mulher paraguaia na sua narrativa. Que contos que você indicaria, se você tem em mente algum conto específico? E da Daiane, eu acho que a gente já conversou sobre isso um tempo atrás, eu não sei se chegou a descobrir algum escritor brasileiro que fale sobre Josefina Plá. A gente sabe que a Josefina Plá escreveu sobre alguns escritores brasileiros, né? Também poderia falar um pouco mais quem são esses escritores, sobre os quais ela se dedicou, e se você conhece, chegou a ter contato com algum texto de algum escritor brasileiro que fale sobre a Josefina Plá. Mas também são perguntas minhas. Agora, vocês também podem fazer perguntas entre vocês também, fiquem à vontade. Só para a gente continuar conversando aqui. Então, Débora, já estão aparecendo alguns pesquisadores sobre Josefina Plá no nosso estado. Até eu encaminhei uma acadêmica que fez a pesquisa, fez o mestrado dela sobre Josefina, e ela entrou em contato com a Daiane e ela quer continuar no doutorado falando sobre a Josefina. Então, os contos, é tão difícil selecionar os... Todos são excelentes, todos assim expressam todo esse sofrimento, toda essa luta, né, da mulher paraguaia, das classes pobres. Eu selecionei esses 10, mas um dos contos que até não eu mais gostei foi Tortilhas de Harina, onde a protagonista é cega e ela mora num rancho, né? E ela vai fazer comida, a família tem poucos recursos, e ela não viu, não conta fazer tortilhas de harina, em vez de colocar trigo, ela coloca veneno de rato e acontece uma tragédia, morre a filha, morre o genro. E essa questão da cegueira, né, da velhice, um dos aspectos mais que me chamou a atenção em relação a essa representação, esse dizer narrativo da mulher paraguaia, foi a questão da velhice, tipo Dona Suzana, esse da Tortilha de Harina, a questão da mulher indígena, a questão da mulher, da prostituta, por exemplo, a Maristela, lá do Maína, né? Relata muito bem, são situações, são sofrimentos que as mulheres ainda, independente de ser do Paraguai, não ainda vivem, porque a mulher ainda está em luta, né, pelo lugar na sociedade, porque a minha tese de doutorado foi baseada no Comitê Social. E esse conto que o professor falou do Jesus Menino aí, é muito interessante, porque tem um personagem brasileiro, um baiano, né? Que é o que é chamado, inclusive, chamado de macaco na história, na narrativa. Tem o Lamano da Terra, eu acho muito interessante, então, essa situação de contato, né, do estrangeiro, do espanhol, lá em terras africanas. Eu gosto muito dessas abordagens do indígena paraguaio, da busca de resgatar, de afirmar, reafirmar a tradição guarani no Paraguai. Eu faço uma leitura de outras regiões, principalmente no Brasil, mas também pelos nossos indígenas, talvez o Paraguai considera um dos países, tanto na literatura, na cultura, na arte, esse, vamos dizer, resgate, mas essa busca de afirmação do indígena, do... Ai, eu esqueci outra palavra agora. Nativo, aquele que, né, buscar essa tradição,
resgatar essa tradição dos contos dela, até porque ela era uma mulher, eu considero uma mulher à frente no seu tempo, sabendo a história dela. E ela, como observadora e como mulher, talvez proporcionou que a riqueza da sua escrita, pelo conhecimento de causa das mulheres locais e das mulheres em geral. Então, todos os contos dela, mas eu prefiro, eu destaco eles, que é a questão da velhice, e destaco a questão da mulher indígena, né, pobre, né, como o professor Antônio falou, a maioria morre, né, sempre acontece algo ruim para elas, né, não existe um fecho positivo nessas narrativas, mas a riqueza da Josefina, se nós formos conversar sobre todas, né, sobre os contos dela, sobre a escrita dela, nós ficaríamos a noite toda falando. Mas então, professora Débora, então eu destaco essa presença da mulher na velhice, a presença da mulher indígena, a questão do estupro, a questão do aborto, né? São tantas, tantos temas que são tão atuais, são tão contemporâneos, né? E que a Josefina, embora fosse século, era o momento que ela viu no Paraguai, nós sabemos que era um conservadorismo forte, né? Muito preconceito, eu acho que ela resgata um pouco da dignidade dessas mulheres das classes pobres, que eu pude, quando eu fiquei em Assunção fazendo pesquisa, eu pude perceber, por onde eu andei, né, nas ruas, que realmente a situação de alguns lugares, de algumas mulheres, é aquilo que está expresso, retratado nessa voz muito forte, muito feminista da Josefina Plá. É isso aí. Obrigada, Sueli. Daiane, também vou te pedir, eu não sei se tem alguma pergunta lá no YouTube, eu queria dizer também para o público que se tiver alguma pergunta é só escrever lá no YouTube. Eu não sei se a gente consegue acessar aqui as perguntas, mas vocês podem escrever aí, porque se uma de nós não acessar, a gente tem um técnico que está aqui ajudando na transmissão e ele pode nos repassar as perguntas. Mas fica à vontade para responder a minha pergunta, Daiane. Ok. Eu, pelo que eu acompanhei, não consegui ver perguntas. Eu não sei se eu estou fazendo isso certo, mas... então, sobre os escritores brasileiros comentados por Josefina Plá, né? Recentemente, estive trabalhando com o Memorial da América Latina para traduzir alguns textos da Josefina Plá sobre o Brasil e escolhemos os textos sobre poesia, porque parecem os mais relevantes. Esses textos sobre poesia brasileira, de algum modo, parecem justificar a poesia moderna no Paraguai. Porque não é nenhuma coincidência, né? Ela trata principalmente os vanguardistas brasileiros, os modernos brasileiros, né? E sabemos que a opinião de um escritor sobre outro escritor diz muito sobre sua própria escritura, né? Sobre sua própria escrita, sua própria estética. E ela vai tratar principalmente obra de Drummond, por exemplo, né? De Manuel Bandeira, de Cecília Meirelles. Ela é muito elogiosa, Cecília. Inclusive, dá para perceber na quantidade de traduções que ela faz. Ela traduz muito mais Cecília do que qualquer outro poeta. Ela faz as traduções de Bandeira mais do que outros poetas. E de Augusto Federico Schmidt também. São os três poetas que ela mais traduz, né? E ela mesma fala, tradução é afinidade, então esses são os poetas com os quais ela mais tinha afinidade, né? Bandeira, Cecília, Frederico Schmidt e o Drummond também, né? E ela vai criticar muito duramente os poetas que tiveram uma vanguarda mais de ruptura mesmo, né? Experiências mais... mais extremas de vanguarda. Ela critica muito, ela chega a dizer que é uma poesia
morta nonata, muerta nonata, ou seja, que morreu antes mesmo de nascer, porque ela está procurando uma poesia que capta o humano. Para ela, essa poesia de arte pela arte não interessa, né? Poesia por mera poesia não é interessante para ela. Então, ela vai valorizar mais o grupo de modernistas vinculado a Drummond do que o vinculado a Mário de Andrade. E ela tem essa preocupação também de citar vozes femininas, né? Ela cita Cecília Meirelles, ela vai falar da Gilca Machado, ela vai falar de Júlia Lopes de Almeida, que era uma brasileira que estava exilada, né, na Argentina, com o Nilton Fleitas, que escreviam também sobre o Brasil, fora do Brasil. E é impressionante ver o quanto ela estava conectada com uma rede realmente e que ela tinha acesso a muita literatura, muitos críticos, muitos livros que você olha para a época dela, anos 50, né, e não era tão fácil assim conseguir esses materiais. Ela cita autores do mundo todo, ela cita autores dos Estados Unidos, ela cita autores europeus que não são assim, o cânone, né, não são os autores mais conhecidos. Então, é impressionante, até quem tiver a oportunidade de visitar o arquivo da Josefina Prá, vai encontrar com uma biblioteca muito variada, que a gente fica assim, uau, como ela conseguiu ter tudo isso nessa época, né? E percebe-se também na correspondência dela que ela estava muito assídua escrevendo para as editoras e trocando figurinha, né? Trocando exemplares, então é interessante ver também toda essa dinâmica, que é uma dinâmica muito diferente da que temos hoje, né? Com bibliotecas virtuais, livros virtuais, que as traduções são muito fáceis porque temos, né, uma infinidade de dicionários online, mas que ela não, ela se dedica à tradução num momento muito diferente do nosso. E eu tento resgatar um pouquinho também essa Josefina tradutora, né? Tradutora de poesia brasileira. Não sei se eu respondi a pergunta, não sei. Sim, tá ótimo. E sobre escritores brasileiros que escreveram sobre a Plá, eu desconheço. Eu sei que tem um romeno que esteve no Brasil, que viveu no Rio de Janeiro, depois foi para os Estados Unidos, né, o Vicente Bastiu, não sei se é assim que se pronuncia, que ele escreveu nos jornais do Rio sobre ela, mas eu não conheço o texto, não consegui resgatá-lo ainda. Mas depois ele vai para os Estados Unidos, inclusive logo depois ela é convidada para ir para os Estados Unidos, então você pode ver também uma rede aí, né? Ela veio para o Brasil, participou da Bienal de São Paulo, conheceu artistas e intelectuais aqui, e depois um dos intelectuais que estava aqui, vai para os Estados Unidos e ela é convidada para a universidade onde ele está. Então, vai se criando aí toda uma rede de contatos, né? Obrigada, Daiane. Para o Damião, eu espero que ele esteja nos ouvindo, não estou vendo ele aqui, mas parece que ele está conectado ainda. Então, para o Damião e para o José Antônio, eu queria perguntar, porque assim, quando a gente chega em Assunção, é meio que impossível não conhecer Josefina Plá, né? Porque qualquer livraria que você vai, tem obras, né, foram organizadas várias obras dela, então tem a exposição da cerâmica dela lá no Juan de Salazar, junto com as obras do marido dela, né? Então, tem assim uma, vamos dizer, que é difícil, né, a pessoa que está em Assunção e que goste de cultura e procura circular por esses lugares mais culturais, não acabe não se deparando com Josefina Plá. Então, queria ouvi-los, né, falar um pouco sobre essa relação do próprio paraguaio com a produção de Josefina Plá e o porquê assim, dessa facilidade, né, dessa exposição da produção dela, né, em Assunção. Assim. Enfim. Muy bien, Débora, sí, yo creo que puedo aportar un poquito al respecto.
yo tengo la impresión de que a mi llegada al Paraguay hubo un interés o veía muchísimo interés por la obra de Josefina Pla, sobre todo porque había muchas conferencias, muchos seminarios, muchos congresos en las universidades paraguayas más importantes en torno a la obra de Josefina Pla, desde el punto de vista de la cuentística, de la poesía, de la cerámica, incluso, como has mencionado muy bien, se organizaron muchísimas exposiciones, sobre todo en el Centro Juan de Salazar, que siempre se ha destacado por ese interés por los autores españoles, paraguayos y latinoamericanos, ¿no? Y en los años 90 parece que había una inclinación, una vocación muy fuerte para hablar de la obra general, pictórica, de cerámica, etcétera, de Josefina Pla. Después, a lo largo de los años, mi impresión ha sido, o está siendo, que ha decaído un poco ese interés por Josefina Pla y se ha ido redoblando el interés por autores como Augusto Roa Bastos, fundamentalmente, por los ciclos de conferencias que se organizan sobre, y por Gabriel Casaxia. Pero yo creo que fue en los años 90, principios de los 2000, cuando un interés latente muy fuerte por estudiar la obra de Josefina Pla. Quiero recalcar también cómo los libros de Josefina Pla están muy, muy presentes aquí también. Hay una edición, quizás la mejor edición, a cargo del profesor Fernández, un gran hispanista paraguayo, que recogió los cuentos, la cuentística de Josefina Pla en dos volúmenes. Y tiene sendas introducciones muy interesantes que contextualizan muy bien lo que es la obra cuentística y en general literaria de Josefina Pla. Entonces, simplemente os damos un poquito mi impresión, como quizás a lo largo de los años, no sé si Dayane tiene esa misma impresión, ese interés por Josefina Pla, no sé, ha ido un poco decayendo. En cualquier caso, hay dos cositas que os quería comentar, si me permitís, es cómo si nos salimos un poco del personaje femenino en los cuentos de Josefina Pla, cómo realmente los cuentos de Josefina Pla reflejan muy bien todo eso, ese universo que es Paraguay. Yo creo que Josefina es tan, tiene esa capacidad de mimetizarse tanto que pasa de ser una extranjera, como ha dicho muy bien Dayane, en una paraguaya, pero una paraguaya completa que ha comprendido muy bien lo que es la idiosincrasia, el folclore, las costumbres de Paraguay y cómo lo refleja en sus cuentos. Es decir, en los cuentos de Josefina Pla está Paraguay. Eso sería una especie de epifonema, de sentencia que podía resumir todo lo que es Paraguay. Está en una bolsa metido en los cuentos de Josefina, porque en ellos encontramos lo que es el propio Yopará. Encontramos mitos interesantes, encontramos flora, encontramos la fauna paraguaya, encontramos esa riqueza léxica, esas expresiones, esos giros idiomáticos que solamente viviendo en Paraguay uno conoce. Pero además la historia del pueblo paraguayo también está muy bien reflejado en los cuentos de Josefina Pla, puesto que se menciona a la guerra de la Triple Alianza, la Gran Guerra. De 1865 a 1870. Se menciona la Guerra del Chaco también, en los años 30. Es decir, hay un cuento muy interesante que se llama Cuídate del Agua, o Cuídate del Agua, en castellano paraguayo, donde realmente está dentro del contexto de la Guerra del Chaco. Pero además muchos de los cuentos son reflejo de ese conocimiento que tiene Josefina Pla acerca de la guerra de los años 40, de la Revolución, esa guerra entre colorados, febreristas y liberales. Entonces, Paraguay está realmente latente, vivo, como un corazón, como un pulmón en los cuentos de Josefina Pla. Entonces, si alguien me preguntara qué guía turística le recomendaría para que conozca el Paraguay, con un poco de ironía y sarcasmo le diría, léete la colección de cuentos de Josefina Pla porque vas a ver como nunca lo que es la personalidad y la idiosincrasia del pueblo paraguayo. El estilo de Josefina en los cuentos es sencillo, relativamente, pero es muy complejo, porque para disfrutar y paladear todo el mundo, el macrocosmos de Paraguay, en los cuentos de Josefina hay que conocer lo que es realmente el espíritu de Paraguay.
que, por cierto, desde mi punto de vista, no ha cambiado mucho. Cuando leo sobre la situación de la mujer a través de los personajes de Josefina Pla, como dije anteriormente, me doy cuenta de que la situación de la mujer en Paraguay ha empeorado muchísimo. Pero además, incluso, lo voy a decir un poco en tono de broma, incluso cuando ella habla de los colectivos que vuelan como cohetes, la situación de los colectivos aquí en Paraguay siguen siendo desastrosos. Es decir, que todo ese espíritu cultural popular que también se refleja en los cuentos de Josefina Pla, es reflejo de una realidad, de una cotidianeidad que todavía se vive, se experimenta en Paraguay, en carne viva, puesto que yo vivo aquí, ¿no? Y bueno, no sé si he dicho algo interesante. Claro que sí, muchas gracias. Damián, si puder complementar, José Antonio, falar o que você acha sobre a presença da Josefina Pla no Paraguai, como é a relação do paraguaio com a produção dela. Me perguntas a mim? Não, seria o Damián, não sei se ele está nos ouvindo, não consigo identificar. Acho que está meio travada a imagem dele. Está me ouvindo assim, agora? Assim. Então, eu acho que a Josefina Pla forma parte de um cânone no Paraguai. E se a Josefina Pla é uma autora que não é muito lida no Paraguai, na verdade, esse destino não é muito diferente para outros autores. Eu acho que o Paraguai não é um país muito leitor, e esse mesmo destino da não leitura da obra da Josefina Pla também acho que é experimentada pela obra de outros autores, como o próprio Rua Bastos, o Gabriel Cassaca, mas certamente forma parte de um cânone, e ela tem uma potência que outros autores não têm, que é a capacidade de ser uma autora popular. Talvez pelo trabalho dela, também como jornalista, mas também como esse ícone que ela foi, é interessante observar como, no âmbito, inclusive, escolar, mas nos níveis mais iniciais da educação formal no Paraguai, a leitura da obra da Josefina Pla é sempre obrigatória e é uma leitura que acompanha o processo formativo dos estudantes no Paraguai, desde os primeiros níveis até o nível universitário. Eu mesmo dou aula de literatura paraguaia, eu dou aula sobre a obra da Josefina Pla também, certamente. O Centro Cultural da Espanha, Juan de Salazar, foi um espaço importante para a celebração da obra da Josefina Pla. Possui um arquivo importante, uma coleção importante da obra da Josefina Pla. E faz uns anos inaugurou também um museu, que é o Espaço Julián e Josefina, que reúne não só a obra de ambos autores, mas também obras de outros autores que refletem ou imaginam ou ficcionalizam a obra da Josefina Pla. Também, certamente, o Museu do Barro tem uma coleção importante, não só de gravuras, mas também de alguns textos, de alguns documentos, de manuscritos originais da Josefina Pla, aqui no arquivo de trabalho. E é uma figura que constantemente está aparecendo como uma espécie de ícone revalorizado, inclusive entre os jovens, especialmente ao redor do programa, da agenda do Centro Cultural da Espanha, de Salazar, se gerou uma espécie de revalorização mais contemporânea da figura da Josefina Pla, inclusive teve cartazes colecionáveis, o livro Poderosa Josefina, que foi publicado também pelo Centro Cultural de Salazar. Então, teve algumas ações, mesmo que mínimas,
para a revalorização da obra da Josefina Pla. Mas o que eu sinto é que se a Josefina Pla não é uma autora muito lida, na verdade isso não é muito diferente para outros autores também. Por outro lado, é bem interessante o que o colega colocou sobre a vigência dos imaginários da Josefina Pla sobre o Paraguai e como muito do que ela narrou décadas atrás continua vigente, continua atual em termos da precariedade da vida no Paraguai, em termos da especialmente da precariedade da vida dos sujeitos subalternos, como não só as pessoas pobres, mas especialmente as mulheres pobres. Mas eu acho que, mesmo assim, talvez eu acho que a ideia da questão dos direitos da mulher terem piorado, se comparada com o contexto narrado pela Josefina Pla, eu acho que eu duvidaria um pouco. Eu acho que tem um movimento feminista muito forte aqui no Paraguai e talvez essa sensação de que as coisas estão pior no contexto atual tenha a ver mais com a possibilidade de tornar visíveis abusos, tornar visíveis por meio da denúncia situações de opressão e situações críticas também para as mulheres no Paraguai. É isso. Se eu tivesse que recomendar um conto da Josefina Pla, meu conto favorito é La Canasta de Serapio, e é uma versão mais curta de um romance da Josefina Pla que se chama Alguien muere en San Onofre de Cuerepoti, que é sobre um personagem que é surdo e que, mesmo assim, mesmo sendo surdo, ele participa como soldado da guerra contra a Tríplice Aliança e acaba sendo ferido durante a guerra, em combate, e é resgatado pela mãe, sem braços e sem pernas. Agora, mudo, sem braços e sem pernas, e é colocado num cesto e protegido pela mãe. É uma espécie de história anti-edípica, onde existe uma espécie de relação ambígua com a figura materna que é totalmente oposta a uma relação afetuosa materno-filial. E o Serapio, que é um dos únicos homens sobreviventes da guerra, acaba se tornando uma espécie de troféu para as muitas mulheres, um troféu sexual para as muitas mulheres que continuam sendo sujeitos desejantes, apesar da ausência de homens e apesar da própria guerra, apesar desse contexto apocalíptico, continuam sendo sujeitos desejantes. Eu acho que é um dos meus contos favoritos da Josefina Pla. Bom, gente, da minha parte era isso. Não sei se há alguma outra pergunta, algum outro comentário que vocês queiram fazer. Queria agradecer muito a presença de vocês hoje aqui. Para mim foi bem especial, assim, poder conhecê-los, né? Porque, principalmente José Antônio e Sueli, não conhecia pessoalmente, então foi bem importante para mim estar aqui com vocês hoje. Então, a palavra está aberta aí. Se vocês quiserem comentar ainda mais alguma coisa, fazer alguma pergunta, fiquem à vontade. A gente tem ainda um tempinho para terminar a live. Mas, se estiverem satisfeitos, também podemos encerrar por aqui. Sueli tem que liberar o microfone. Não, eu quero agradecer mais uma vez essa oportunidade, né? É a primeira vez que eu faço uma live autógrafo, e dizer assim que, na medida que eu posso, eu incentivo as pessoas, os meus alunos, alunos da universidade, alunos do ensino médio, a lerem, até porque nós não temos
Eu não conheço, pelo menos eu não conheço, nenhuma obra que tenha de tradução dos contos. É, a gente tem que traduzir Josefina Plá, né? A Daiane vai fazer isso. Opa, trazemos para a escola, porque onde eu moro aqui, nós não temos aula de espanhol, é só o inglês, né, que é muito tradicional. Então, traduzindo esses contos para o português, fica mais fácil para nós trabalharmos, apesar de que eu faço a contação desse, eu tenho um projeto de contação de história com meus alunos, e eu conto essas eu leio alguns contos, comento sobre alguns contos da Josefina, então é uma sugestão, né? É a tradução desses contos em português. Então, mas a Daiane, minha amiga de muito tempo, que eu já conheço, né, Daiane? Muito obrigada por essa oportunidade, o professor Zé Antônio, que eu não conhecia, a Débora, que eu também não conhecia pessoalmente, e que eu puder fazer, né, para trabalhar nesse sentido de levar a obra da Josefina lá a vários contextos, a vários espaços, estou aqui à disposição, tá? Muito obrigada. Eu topo muito fazer uma tradução de contos da Josefina, uma tradução coletiva. Ah, seria bem interessante. Eu vou dar um curso de prática de tradução pelo Memorial da América Latina, e vou selecionar alguns contos da Josefina. E a proposta justamente é essa tradução coletiva, né? Eu acho que pode ser bem legal. Então, fica aí o convite. Podemos dar o curso juntos, podemos fazer muitos projetos juntos. Ótimo. Si me permitís decir una cosita, ahora que habláis de traducciones, que es algo muy interesante, he recibido hace relativamente poco una invitación para hablar de los cuentos de Josefina Plá en Riga, en la Universidad Estatal de Letonia. Entonces, se me estaba ocurriendo a veces convencer a esos alumnos o alumnas a los que voy a hablar sobre los cuentos, y vamos a analizarlos, vamos a debatirlos, vamos a conocer Paraguay a través de los cuentos de Josefina, a ver si puedo convencer a un grupo de filólogos letones que traducen los cuentos en letón también. Yo creo que sería un gran paso también para poder traducirlo en otras lenguas, ¿no? Super interesante, parabéns, professor, pelo convite aí. Bom, encerramos por aqui, era isso. Queria agradecer de novo, então, e dizer que a gente também está à disposição, né? Acho que foi uma primeira iniciativa aí, esse projeto da coletânea, mas também me coloco à disposição aí para seguir estudando Josefina e divulgando a obra dela no Brasil e onde mais for possível. E muito obrigada pela presença de todos. Eu acho que a gente vai, então, encerrando por aqui. Não, acabou não aparecendo nenhuma pergunta lá no YouTube, né? O técnico também ficou de me avisar caso aparecesse, então a gente pode encerrar mesmo. Um abraço a todos e boa noite. Abraço, boa noite. A gente continua se falando. Boa noite. Isso, continuamos em contato. Muito obrigada por todos. E obrigada a Josefina por nos reunir, né? Ah, claro. Exatamente. Isso mesmo. Com certeza. Tchau, tchau, gente. Tchau, gente. Tchau.